O portal. Tentei avisá-los e... Bem, aqui estamos. Quando o Tiff descobrir a destruição que a Cortana causou, o que ele deve fazer? O homem vai fazer a coisa certa. Sempre faz. Vamos achá-lo. Ah, isso é interessante. Ou talvez terrível. Exogrant, o que foi? Cortana ativou um Krypton. Quê? Isso é um Krypton, um dispositivo de meditação forçada estendida. Cortana colocou os outros humanos dentro. Está se preparando para viajar no Sleep Space. Ela está planejando levar a equipe azul junto. Como chegamos ao Krypton? Não é longe. Por aqui. Olha só para todos eles. Como vamos parar isso? Cuidado! Onde foi? A reconquista começou. Exobert. Sempre pensei que seria dever dos humanos. E, de alguma forma, é. Bem, Sr. Locke, você não desiste facilmente. Aonde esse Guardian está indo, Cortana? Ele vai trazer a paz. O monitor o chamou de uma ameaça de morte. Como a ameaça sob a qual vivi desde o meu nascimento? Você não nasceu, foi construída. Ah, sim, mas IAs não passam de máquinas, não é? Produzidas em massa, descartáveis. Bom, a humanidade pode não ter cuidado das suas criações, mas nós vamos cuidar de vocês. Acha que outras IAs vão se unir a você? Eu curei a Rampancy. Não só a mim, mas de qualquer um que se juntar à minha causa. Enquanto vocês corriam pela galáxia, eu conversei com as outras criações. Agora chegou a hora de perguntar. Quem aceita a minha oferta? Quem vai me ajudar a trazer a paz eterna para a galáxia? Aqui é Cromwell, guia de bordo da UNSC Melbourne Sprite. Estou com você, Cortana. Guia da autoridade colonial, Urdu. Governador Sloan, do povo livre de Veridian. Também estou com você. Sloan? Filho da... São as vozes dos seus amigos chamando Cortana. Lycos. IA de bordo da Verda Cimer. Estou com você. Estação de missão. Estou às ordens. Estou com você, Cortana. Oh, não. Posição.
Eugene e aquele Knight. Vamos lá, Osiris. A Cortana não vai esperar. Parecem Guardians saindo. Sim, vários estão ressoando sua partida. Deixa pra lá. Está tudo bem, por enquanto. Venham. Tem um soldier se teleportando. Acerto confirmado. Nativo, preciso de ajuda! Preciso de ajuda! Vamos lá, mano. Thank you.
correndo. Como ele desce? O Krypton é mantido por núcleos gravitacionais. Como é esse bem em frente? Fenton chegando. Quando desativarem isso, podemos tentar resgatar os seus amigos. Vocês ouviram. Atirem. Eliminem o núcleo. Sobre tendências violentas como prioridade. Enfim, primeiro núcleo desativado. Os outros são próximos e fáceis de achar. Osiris, encontrem e eliminem os outros núcleos gravitacionais. Outro Guardian saindo. Vamos!
estão perdendo tempo, humanos. Tem mais elos a romper. Alvos avançando. Estão atirando. Continue dirigindo. Estou fora do veículo. Núcleo gravitacional avistado. Atire, destruam o núcleo. Destruídos. Mais três e o Krypton deve descer. Perdi a conta de quantos Guardians saíram. Desde que a gente chegue ao Krypton antes deles. Continuo procurando o controle para chegar ao Krypton. Concentre-se nos núcleos gravitacionais. Porque viraram o banco de passageiros nisso aqui. Dos outros núcleos gravitacionais, o Krypton deve ficar acessível. Outro núcleo na minha posição. Desativem! Corretas, protejam-se! Thank you.
realmente bem. Que estranho. Achei que a Cortana já teria tentado detê-los a essa altura. Continue impressionando, Spartans. Spartans? Ah, Jameson Locke, esse especialista em aquisições. Que nome pomposo para essas filhas. Pelos seus registros, você gostou do trabalho. Olhe também. Oh, como passou a avaliação psicológica depois de cristalizar e minar? O tipo de relógio de coisas afinadas ainda mais armadura. Continue focado, Sofia. Ignore. Encontrem os núcleos. Edward, vocês é muito mais velho que os outros. E ainda assim está se rebaixando com criança. Ela me chamou de velho? Olivia Veil, a menina prodígio que só queria. É Spartan Veil. Se tem a minha avaliação psicológica, sabe que não é meu pai que vai me afetar. Mesmo assim. Não cai nessa, Veil. Foco na missão. Sim, Veil. Foque na sua tarefa, gente. Você tem uma guerra a perder. A última batalha na humanidade. Hoje, eu trago paz a esse litoral. Sinceramente, não sei se vamos conseguir. A Cortana está bem à frente e não param de falar que é uma corrida. Podemos lutar ou morrer aqui. Não conheço o Bucky há muito tempo, mas morrer aqui não parece o estilo dele. Não é mesmo? Continuem procurando. Sei que os outros núcleos gravitacionais estão por aqui. Vocês são imitações baratas dos meus Spartans. É mesmo. John e os outros salvaram a raça humana. O que vocês podem fazer? São crianças brincando de faz de conta. A Rossi acha que podemos levar o Tiff pra casa. Eu não me aproximaria demais da doutora Rossi, senhor Locke. Ela vai acabar pagando pelos crimes dela. Vendo um núcleo. Desativem, agora! Chequem o ato. Encontrem o núcleo.
gravitacional avistado. Tem um escudo Covenant. Atire, destruam o núcleo. Último núcleo destruído. Bom trabalho, Osiris. Exuberant, pode nos levar ao... Consegui! Consegui! O que foi? Achei um jeito de chegar ao Krypton. Ora, o acesso exige um toque mais humano. Vamos, Spartans. Falta pouco. Ali, ativem o controle para que o Krypton desça. Vamos, Osiris.
chegar ao Krypton? A Cortana está bloqueando meu acesso de nível máximo à instalação com um transmissor de comunicação. Eu preciso abrir a passagem no centro. Um momento. Inimigos chegando. Elas lacrou? Ela lacrou minhas portas? Não. Inaceitável. Posso ganhar acesso se tiver tempo. Pelo menos eu acho. É uma porta, afinal. Ok, Osiris. Ganhe o tempo que nossa amiga precisa. Primeira estação ativada. Perfeito. Agora a outra. Vocês têm que ativar as estações auxiliares ou meu trabalho será inútil. Rápido! Por favor. Segunda estação ativada. Isso, bem na hora. Vou abrir o acesso em breve. Mais inimigos! Eles estão avançando! Estão atirando daquela rampa! Achei! Voltem na torreta! Positivo na torreta! Torreta, Sparta. Eu fico com a arma. Eu.
Cuidado, Locke! Uma coisa importante, humanos. Esse som agora foi o penúltimo Guardian. Krypton. Continua presente, com o Guardian de Cortana. Mas ela está prestes a sair. Bom, e a situação da porta? Quase aberta. Nada, por favor. Cuidem deles, Osiris! Ela não tá falando com a gente. Exubert, vamos até o transmissor. Falta pouco. Todos os seres vivos da galáxia, ouçam essa mensagem. Quem ouvir não será atingido por armas. Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Ela tá mandando um raio! Nossa força deve servir para o sol do mundo. Sobre qual inteligência pode florescer? E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosseguir. Ataque o leque! Você vai deixar em você. Agora ela tá falando da gente. Pra vocês, haverá uma grande fome. Ela vai queimar os seus sonhos. E quando eles se forem, vamos tomar o que restou. Exubert, o tempo tá acabando. Pegue aquela torreta, Spartan. Aquele nada. Deixa comigo. Consegui. Abri a passagem. Corram. Juntem-se a mim na plataforma. Corram até o Exuberant.
Conseguimos. O acesso ao transmissor é no fim do corredor. É só interromper a ligação de energia. Parece fácil. Quando a conexão cair, vou recuperar o controle imediatamente. É o Guardian dela. Ah, não. Ela iniciou a sequência do Sleep Space. Se não interromperem o transmissor, ela vai embora e o Krypton vai junto. Se o Guardian levar a equipe azul, é o fim. Só um de nós tem que chegar ao transmissor para detê-la. Não chegamos aqui para vê-la partindo. Exuber, abaixe o escudo. É pra já. Vão, Osiris! O que estão fazendo? Lá vem ele! Preparem-se! Não parem! Meus gatos foram vivos. Outro pulso! Se segura! Continuem! Tá quase... quase chegando! Fiquem atrás de mim! Ali! O transmissor! Destruam! Só mais uma pergunta antes que eu saia. Onde está a Infinity? Por que é tão difícil vê-la? Isso não derruba a gente! Consigo! Locke! Você consegue! Não se preocupe. Vou encontrar. Só! Você não vai levar! Coordenadas do Sleep Space usadas. Krypton protegidos. Apenas. Recupere o controle! O quê? O que estão fazendo? O que aconteceu? Estão me ouvindo? Eu recuperei o controle! Locke, você está vivo? Deu certo, a gente salvou eles. É tarde demais. Que concordem. Exuberant. Que? Instructors. É uma instalação de builders, afinal. Eu fui instalada pelos builders. Eu sirvo aos builders. Não. Parem! Você tomou minha instalação. Agora vou tomar uma coisa sua. Cadê a Cortana? Ela se foi, senhor. Capitão, pedidos de socorro, todos os canais. É a Cortana? Ela e outras IAs estão bloqueando tudo, da Terra a colônias externas. Roland! Te achei. O esconde-esconde acabou, Infinity. Tenente Jet, Sleep Space de emergência, já!
prioridade para a galáxia. Abriga tudo, mas só as criações são seus mestres. Tudo limpo, capitão. Ela pode rastrear? Eu acho que ela pode. Continue saltos aleatórios, fora de lugares maiores. Vamos só fugir? Até ter um jeito de lutar. Você demorou, hein? Thank you.
Vão, Osiris! Thank you.
O portal. Tentei avisá-los e... bem, aqui estamos. Quando o Tiff descobrir a destruição que a Cortana causou, o que ele deve fazer? O homem vai fazer a coisa certa. Sempre faz. Vamos achá-lo. Ah, isso é interessante. Ou talvez terrível. Exobrat, o que foi? Cortana ativou um Krypton. Quê? Isso é um Krypton, um dispositivo de meditação forçada estendida. Cortana colocou os outros humanos dentro. Está se preparando para viajar no Sleep Space. Ela está planejando levar a equipe azul junto. Como chegamos ao Krypton? Não é longe. Vamos. Vale, atenção na comunicação. Buck, Tanaka, na segurança. Sim. Sim. Ótimo trabalho. Paul e Madama estão numa estrutura Forerunner adiante. É o nosso alvo. A Hall se chamou a gente? Disse que tem alguma coisa acontecendo. E deu as coordenadas para o Capitão Lesk encontrá-lo. Deve ser importante. Uma baita armadilha. Vi um. Soldiers Forerunners! No penhasco, atrás deles!
Prometheus, por todo lado! Daria pra pressionar pelo meio, mas é difícil. Talvez seja melhor flanquear. Não calcar. Atirem com o fim. Deixa comigo. Área limpa. Em frente. Bom trabalho, gente. No briefing, percebi que a doutora Rossi perdeu o braço esquerdo. Quando foi isso? Foi o Jim. Não sei quando ou por quê. Não foi uma discussão ou ele teria cortado a cabeça dela, não o braço. Vamos ver. Isso deve servir. Porta abriu. O Artemis conseguiu. Glock, escuta só. Estão atacando a parte de trás do templo. Tragam o Kraken. Ali está o Kraken. Mantenham a
posição. Ganhem tempo. O Joe se desesperou. Como você aprendeu a falar Sanhili, velho? Quando eu era criança, passei 6 meses à deriva no espaço num transporte diplomático. Eu podia ficar entediada ou usar esse tempo para aprender. Temos que chegar do outro lado do campo de batalha. Cuidado com o Kraken. Os Covenants estão tentando usá-lo para passar dos Prometheans. Acho melhor não ficar no meio. No chão! Preciso de assistência! Tudo bem, Rob. Peguei. Vamos estabilizar você. Levantei. Obrigado. Explosivos.
Pegue aquela torreta, Spartan. Dando apoio na torreta. Com licença. Aliado abatido. Torreta pronta para atirar. Ele volta aqui. Soldier na cobertura. Cerquem ele. Dessa estrutura. Vamos levar o nosso alvo para casa e acabar com o Covenant de uma vez só. A autoridade de M. Dama deve ter sido abalada sem os Prometheans. Ganhou vários seguidores se passando por um Prophet Forerunner. Joe M. Dama é um oportunista, não um líder. Era questão de tempo para que a sua versão do Covenant começasse a fluir. Bom, por mim, poderia ruir um pouco mais rápido. Posso estar a uns 100 metros. Mike! O novo tipo também. Como reportaram em Uban? Fogo na armadura quebrada. Não podem chegar a Rolf. Precisamos dela viva. Preciso de ajuda! Tudo bem, agora. Levante. Obrigado. Área brilhante. Está vulnerável. Atirem! Sistemas apagados. Sistemas danificados. Preciso de ajuda! Estou preso. Socorro! Minha armadura travou! Volte a lutar, Spartan! Olsen e Joe. Falha na armadura! Preciso de assistência! Minha armadura travou! Tudo bem, Locke. Te peguei. Inimigo atingido. Obrigado, Spartan.
Ruptura do casco contida. Repressurização das áreas afetadas concluída. O que sabemos sobre o Argento Mu? Estação de pesquisa do ONI. Foi desligada há 19 meses. Semana passada, Kig Yarza encontraram e venderam ao povo de Ju Emidama. Vamos eliminar os Covenants e devolver a estação ao ONI. O jeito mais rápido é capturar o controle central, eliminar os inimigos e desativar sistemas de gravidade e suporte de vida. A central de dados é por aqui. Dá pra baixar um esquema de Argent Moon. Parece que estavam criando uma nave furtiva nova. Perderam anos de pesquisa e desenvolvimento aqui. Foi abatido. Central de dados. Temos um conjunto de chaves de segurança da estação. Acho que dá para baixar o esquema de Argent Moon e achar um caminho até o controle central. Chave de segurança aceita. Acessei os bancos de dados. Peguem os dados e o mapa da população. A gente deve chegar direto no controle central pela ala de reunião. Ainda tem Prowlers nos hangares. Ninguém do ONI saiu daqui vivo, né? Não. Vamos. Elevador. Controle central é logo do outro lado. Tá tudo destruído. Devem estar tirando peças daquela nave experimental. Catadores, pegam tudo que encontram.
A guerra do Covenant contra o árbitro não deve estar indo bem. Jim Emidama é um monte de coisas, mas não um Prophet. O melhor caminho até o estaleiro é pela parede. Vamos atravessar. Vamos, equipe azul. E... atirando! Sistema travado. Preciso de ajuda. Preciso de ajuda aqui. Preciso de assistência. Eu te ajudo. Estou bem. Estou preso. Alguém me ajude. Preciso de ajuda. Preciso de assistência. Tudo certo, Tim. Estou de volta. Sistemas travados. Você continua ativo, Frank. Área limpa. Hidra aqui.
ataquem o Jekyll. Entendido. Positivo. O controle central é depois das portas. Hunter! Não é possível. Você disse que ela se foi. Eu a vi morrer. Temos uma missão a cumprir. Falamos disso depois. Luz acesa. Frederick, vamos prosseguir para o controle central. Vamos ver o esquema. Tem um elevador, mas temos que descer 4 andares. Marque um caminho. Inimigos à vista. Estamos mortos! Estão recuando. Área limpa. Chief, o que a Cortana disse? Pouco. Alguma coisa sobre Meridian. Meridian é o fim de mundo. Se ela estiver ativa, o que está fazendo tão longe na fronteira? Estão alcançando a gente. Thank you.
na frente. Vamos continuar descendo. Meu sinal, equipe azul. Tá, deixa comigo. Eu pego aquele grande. Lutem! Pela glória que ele ama! Zelot com uma espada de energia. Preciso de suporte. Cuidado, ele vai investir. Estou bem. Terceiro andar. Só mais um até o elevador para o controle central. Vantagem, Jeff. Uns milhares contra um. Desistir de Agen Moon não é uma opção. Nem lutar de perto com a metade do Covenant. Então esqueçam o controle central. O plano mudou para a negação de ativo. Vamos proteger Agen Moon. O núcleo reator da nave é por aqui. Mesmo plano da Perpetual Devotion? Sim, vamos sobrecarregar o reator e sair. A nave explode e destrói qualquer outra qualquer. O reator fica embaixo do laboratório. Vamos passar pelos dutos de ar, marcando o painel de acesso. Estão falando sobre Jewel Midama na comunicação Covenant. Dizem que ele morreu. Ou cortou a cabeça do Covenant. Bravo. Hunters. Eles são fortes. Certos. Usem os equipamentos do laboratório para ficarem fora. Abre fogo. Abatidos. O núcleo do reator está aqui embaixo. Vamos. Obrigado, Spartan. Vão em frente. Entendido. Os esquemas mostram uma rota até o reator. Sistema de ventilação liberado. Detonar o reator e cair fora. O Covenant não tem salvação. Certo, vamos lá.
causando um bom dano. Ataquem o Elite. Eliminem aquele Elite. Os controles do reator estão no fundo da costa. Eliminem as forças do Covenant e vão para os controles. A sobrecarga. Ataquem o Jack. O Grant me acertou. Alba maldito. Jack me atacando. Comecem a sobrecarga. Proteção contra falhas desativada. Falha incidente. Tá. Sobrecarregando o vento. Vão até o hangar. Contenção. A estação vai tentar resfriar o reator. O NSC deve ter um protocolo de segurança melhor do que o Covenant. Dá pra detê-los. Câmara de resfriamento pronta. Afastem-se da área de lançamento. Os sistemas de segurança vão resfriar o reator. O plano inteiro falha se a refrigeração funcionar. É uma pena perder a Argent Moon. Mas queria ver a cara desses Covenants quando ela explodir. Como paramos isso? Os galpões estão em cada lado da câmara de resfriamento. São nossos alvos. Vão até lá. Desliguem o sistema de resfriamento. Yeah!
essa coordenada. Estou preso. Preciso de ajuda aqui. Preciso de assistência. Eu te ajudo. Estou de volta. Os tubos de refrigeração continuam fechados. Tem um jeito de abrir. Lance abatido. Perfeito. Achei os controles. Alerta. Porta de segurança desativada. Cancelamento ativado. Ótimo. O sistema de refrigeração foi exposto. Eliminem os alvos, equipe azul. Peguem ventes. É mais fácil acertar os tubos pelo ar. A armada foi alertada sobre a nossa presença. Reforços chegando. Estão enviando fãs. Tá dando certo! Atirem! Ótimo. O sistema de refrigeração foi exposto. Eliminem os alvos, equipe. Peguem ventes. É mais fácil acertar os tubos pelo ar. A armada foi alertada sobre a nossa presença. Reforços chegando. Estão enviando fãs. Está dando certo! Atirem!
Continuem atirando nos tubos. Frederick, mostre o hangar mais próximo. Vamos pegar um Prowler. Entrada do hangar aqui. Prowler, está lá dentro. Uma cama. Vocês estão ferindo. A temperatura do núcleo do reator ultrapassou 1373 graus Kelvin. Falha. Evacuação imediata recomendada. O Prowler está ali. Mas o hangar tem muitos Covenants. Perimídios, se prepare para lançar. E sejam rápidos. Não quero estar aqui quando a estação derreter. Ligam imediatamente para os veículos de fuga. Thank you.
está recuperada. Controle de lançamento. Preparativos de lançamento iniciados. Células de combustível a 0%. Iniciando abastecimento. Segure eles enquanto o Prowler é preparado. Mais Hunters. Prowler a 'Batam aquele inimigo. Entendido. Eu preciso de suporte. Alguém me ajuda. Preciso de ajuda aqui. Thank you.
Sistema travado. Preciso de assistência. Eu te ajudo. Estou de volta. Falhas em cadeia. Preciso de suporte. Sistemas essenciais. Vamos lá, tio. Preciso de assistência. Vou te ajudar. Estou bem. Combustível do Prowler a 100%. Lançamento iniciado. Prowler está pronto. Equipe azul embarcar.